vídeo muito parado. É um vídeo do sorteio da sorveteria Kitchef. Olha. Então, boa sorte pra quem seguiu as regrinhas e fez tudo direitinho. Vamos lá? Então, gente, a ganhadora foi, que vocês viram aí na página, Mônica Maria dos Santos Gomes. Então, Mônica, você é muito sortuda. Parabéns. E você deixa seu endereço, o número da sua casa que a gente manda pra você pelos correios. E quando chegar aí, você tira a foto da maquininha e deixa da sorveteria e manda aqui pra minha página aqui no Facebook. Gente, eu queria dar sorveteria pra todo mundo. Se tivesse aqui em casa, eu pegava toda a sorveteria e levava pra vocês. Mas como só tem uma, só dá pra dar pra uma pessoa. Aí, mas os outros brinquedos lá pra frente vai ser vocês que não ganharam, é a sorveteria. Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, dê um like. Um beijinho pra todos vocês. Tchau, tchau.